Não sei se você sabe, mas o Brasil, ele está entre os 10 maiores consumidores de medicamentos do mundo. E pode ser que você que está aí do outro lado, você seja uma dessas pessoas que está nessa lista aí, fazendo parte dessas estatísticas. Então a população está cada vez mais doente, cada vez mais consumindo medicamentos. E a gente não deve esperar que a sua cura, que a sua remissão, que a sua saúde dependa de uma cápsula, de uma draja ou de um pó. Então, na média, uma pessoa leva 5 anos investigando o que tem, passando por cerca de 8 médicos até ter um diagnóstico conclusivo. Então, é uma verdadeira peregrinação em busca de um diagnóstico. O que que eu tenho? Eu não sei o que eu tenho. E na sua mente pode ser que, se você não sabe o que tem, você não sabe como tratar, não é verdade? E é desgastante, é estressante passar por tantos profissionais, tantas consultas e nada ser conclusivo. É chato a gente sair de uma consulta. Tipo, o que que aconteceu aqui? Para que serviu? Aí não é culpa do médico, tem muita coisa que é difícil de diagnosticar, tem muitas doenças raras, muitas. O diagnóstico não bate, o seu sintoma não bate com o seu exame. Não é fácil não, gente. Não é culpa do cara não. Mas o que eu tô dizendo para você é que esperar que a solução venha disso aí é esperar que a solução venha de uma substância. Ou de alguém que não é você. Sabe que eu estava conversando justamente com uma aluna do curso semana passada. Ela falou: Tarles, eu percebi que eu queria que alguém me trouxesse as coisas prontas. Ah, tô sentindo isso, tô sentindo aquilo, quero isso, quero aquilo. A gente quer ser cuidado. E eu só ficava esperando isso, ser cuidada. E eu só melhorei a partir do momento em que eu assumi, falei assim: não, não vou ficar esperando alguém chegar com a solução, alguém cuidar de mim. Eu vou cuidar de mim. Eu sou prioridade na minha vida. Então, aí é tomar o remédio quando você precisa tomar, mas e aí? O que você vai fazer além disso? O que você vai fazer além disso? É assumir o controle da sua vida. Até porque o medicamento, ele vai tratar um sintoma, não vai tratar a causa. E ele vai tratar o sintoma físico. E as outras questões que envolvem o nosso ser? E a parte mental? E a parte emocional? E a parte espiritual? Nós somos um ser integrado. Por isso que nós falamos aqui da nutrição, da medicina integrativa, nós usamos essa palavra integrativa. Está tudo conectado. Então, que pilar, qual desses pilares na sua vida está mais desequilibrado? Seu físico? Seu mental? Seu emocional? Seu espiritual? Um desses pilares pode ser que esteja tudo desequilibrado. Afinal de contas, quem é equilibrado? Nós estamos nesse mundo, todo mundo na mesma situação, todo mundo desequilibrado. Até certo ponto, ninguém é perfeito. A diferença é que algumas pessoas assistem a vida passar e outras vão atrás de mudar. Buscar se conectar com o espiritual, com o mental, com o emocional. Aí, quando eu falo espiritual, não me interprete como você pode não ter religiosidade nenhuma, você pode ter espiritualidade, tá? Então, gente, o que eu tô aqui para dizer para vocês, o resumo de tudo isso, é que você pode sim e você deve ter esperança de que pode ser diferente. Mas para isso você precisa buscar um caminho diferente. Já ouviu aquela frase? Caminhos iguais nos levam a lugares iguais, a destinos iguais? Eu todas as vezes, essa é uma das frases que eu levo para minha vida. Tem algumas frases que eu levo, que eu sempre uso na minha vida. Essa é uma delas. Então, toda vez que uma coisa está dando errado, ou como não está saindo como eu esperava, eu procuro pensar: poxa, o que que eu posso fazer diferente?
O que que eu estou insistindo em fazer que não está me levando para onde eu quero chegar? Talvez eu tenha que buscar um caminho diferente. Muitas vezes esse caminho diferente é desconfortável. Sabe, zona do conforto que é desconfortável? É isso. Sair da zona de conforto é desconfortável. Mas vale muito, muito a pena. Vale muito a pena. E tem uma outra frase que também é clichêzão, mas que também serve para isso. Que às vezes você vai olhar para trás e vai ver, poxa, eu podia ter começado antes, mas eu não comecei. E essa frase serve muito para o momento que a gente tá. Final de ano, né? Ah, não, nossa, agora já foi, agora acabou. O ano acabou. Agora não dá para começar nada de diferente, não vale a pena. Aí vai chegar janeiro. Em fevereiro já tem o carnaval. E o que que é o brasileiro? Só começa depois do carnaval, Brasil. Só que o carnaval é só final de fevereiro. E aí você vai viver janeiro e fevereiro pensando que só vai ser depois do carnaval. Enquanto isso, você tá se intoxicando, você tá se inflamando, você tá deixando para depois. Mas aí depois do carnaval, o que que tem? 40 dias depois? A Páscoa. A Páscoa. E aí você pensa assim, poxa, mas daqui 40 dias é a Páscoa, então deixa quieto. A Páscoa não dá, eu amo chocolate. E aí, depois da Páscoa? Páscoa em abril. Depois da Páscoa já é junho. Abril, maio, junho. Aí já começa festa junina. E quando você vê, se passaram 6 meses que você tá pensando que você quer começar. Mas esse que vem nunca chega. Esse semana que vem nunca chega. Esse depois nunca chega. Então, gente, quem quer mesmo começar, não fica esperando. Não fique esperando, porque é pior, sabe? De verdade mesmo, é pior a gente esperar. Mesmo que você não comece 100%, comece. Não fica pisando na jaca, se intoxicando, se inflamando, deixando para depois. É muito mais difícil correr atrás do prejuízo. É muito mais desafiador. Nesse caso é difícil mesmo. Então não espera não. Começa já, aproveita tudo que você está ouvindo aqui. Se você está aqui, é porque você está interessado em um caminho diferente. Você está ouvindo não só a mim, mas de repente outros profissionais que te falem de um caminho diferente. E informação sem ação é obesidade mental. Obesidade mental. Você só fica. Às vezes só aquela pessoa que só fica consumindo, estudando, lendo. Às vezes ela sabe um monte de coisa. Às vezes eu tenho contato com essas pessoas. Sabe um monte de coisa. Mas e aí? Você vai começar a fazer tudo isso aí que você tá me falando quando? Quando que você vai começar a fazer? Não é obesidade mental. Dr. Lair Ribeiro, ele fala que isso é masturbação mental. Ai, que bom, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu estudo. Mas e aí, filho? O que importa é que a gente faz com isso? O que importa é que a gente faz, tá? A Régia, todas as pessoas deveriam fazer a remissão. O projeto remissão, você está falando, né, Régia? Sua didática é excelente. Não sinto vontade nenhuma de comer coisas que podem me prejudicar. Régia que tá dando um depoimento no YouTube. Falou isso aí. Obrigada, Régia. Mas eu sempre digo que eu, o profissional que te atende, nós somos o instrumento. O instrumento. Quem executa é você. De nada vale você ter um bom instrumento que consegue te direcionar se você não parte para a ação. Então, é importante romper essa barreira da paralisia, tá?